King of the road, trailer or sailor in. Good man, trailer or sailor in. Ain't got no cigarettes, but trailer or sailor in. Longitudinal, né? A Zé Cândido da Silveira, Avenida Zé Cândido da Silveira. Do lado direito, você tem o Horto Florestal. É o Parque Museu História Natural da UFMG. Do lado esquerdo, você tem a Cidade Nova. E ao fundo, lá, o início da Zé Cândido, no sentido da avenida que se chama Machado. De ginástica, céu aberto, né? Público. Esquerda é o Parque da Matinha, Bairro Leão. Continuando então aqui no Parque Longitudinal, né, da Zé Cândido da Silveira, vou virar a câmera para mostrar então a frente. Mostrando aqui do lado esquerdo com a câmera, vai na direção do Minas Shopping, vai na direção do Leroy Berlim. Aqui a avenida, né? Parque Longitudinal. À direita vem a estação do Horto, estação de metrô. Ao fundo é o bairro Santa Inês. E vamos continuar então, ainda mais um pouco, né? O Parque Longitudinal. Gasolina aqui na Avenida Zé Cândido da Silveira, na 505, ao 383. Logo após a estação do metrô, lógico que é sentido centro. Continuando ainda o Parque Longitudinal da Zé Cândido da Silveira. Ele é bem extenso, né? Está aproximando já do trevo que vai para Sabará. Agora um pouco íngreme, então uns 10% de inclinação. Está chegando no trevo Sabará. Lá à direita aqui, o bairro Santa Inês. Da Avenida Cristiano Machado, sentido Sabará. Vou virar campo então. Nós temos
200 metros no máximo, já é o município de Sabará. Nós estamos no município de Belo Horizonte. Tem uma rua à direita, que ela chama-se Rua Contagem. Não é a Avenida Contagem, Rua Contagem. Ela já pertence a Sabará, logo aqui perto. Então, estamos na direção então do trevo, vai para a esquerda dele, vai para Fernão Dias, Vitória, e seguindo em frente vai para Sabará. E atrás a avenida chama Machado, Belo Horizonte. Infelizmente, esse parque longitudinal não tem água potável e nem sanitária. Mas é excelente para caminhada. É um percurso uns 3, 4 quilômetros de ida, mais a volta uns 3, 4 quilômetros. Mas aqui do lado tem o apoio, um supermercado que tem. Tem água gelada e sanitários e pode usar, né? Ó, apoio aqui bem no final da avenida José Canda Silveira, do lado direito tem o apoio, inclusive tem estacionamento para veículo dentro dele. Continuação da avenida, já aproximando do trevo Sabará, né? Tem a limpo, né? Barulho de excesso de moto, né, que tem nessa cidade de Belo Horizonte. Muita moto. Aproximando então, chegando, né, no final do parque, né, longitudinal da Avenida Zé Canda Silveira. Aqui que eu falei que é isso, que é o trevo Sabará. Para lá, ó, né, apontando a câmera, é a estrada que vai para Sabará. Aqui já é o município de Sabará, provavelmente. Agora à esquerda, né? Da Câmara, que vai para Fernão Dias, rodovia, Sala da Morte, né, que vai para Vitória. E aqui eu vou aproximando então do final da avenida. Bem extensa. Antigamente eu vinha muito aqui para visitar essa pedra aqui. Eu chamo ela de Pedra Amiga. Com certeza ela é fragmento de rochas desde a origem do universo. Ela traz, todas as marcas, né, da origem do universo. Eu chamo ela de Pedra Amiga. É a que me faz vir até aqui para visitá-la, não é? E tocá-la. Não é? Pedra Amiga. Bom, vou virar a câmera. A gente vê a rotina, né? Olha só, aqui nós temos então a Pedra Amiga, que estava falando com vocês, e lá no fundo é o Parque Longitudinal. Na frente, como eu disse para vocês, o município Sabará. Despedindo da Pedra Amiga, vamos então retornar ao ponto de partida, lá na Avenida Cristiano Machado. Aqui tudo de Belo Horizonte. Até breve. Cara, porque eu falei para vocês, né? Que no apoio supermercado. Bem limpinho. E bebedouro. Sanitário feminino. Sanitário. Então, né, no ponto de partida, eu virei a câmera, você vê, lá no fundo, nós temos a avenida que chama Machado, já está uns 200 metros daqui, vou sair aproximadamente 7 minutos da manhã, são 9 horas, então aí de volta, já tem esse tempo.